Pessoal, vamos falar sobre a Binance que está até agora sem permitir depósito e saque em real. O que está que acontecendo? Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Tororó da Anitta, Escalou a Loba e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, a notícia da Veja é altamente questionável, né? porque fala assim. Corretoras suspendem saques de clientes após fortes quedas do Bitcoin. Sendo que, no caso da Binance, não tem nada a ver com a queda do Bitcoin, a gente vai entender. Aí ela fala aqui da Babel Finance, que realmente está tendo problemas. Infelizmente, isso acontece com um monte de empresas que estão envolvidas em a, a, atividades especulativas, alavancagem, esse pessoal que gera muito investimento. Isso é uma coisa problemática, realmente. Quando o valor começa a cair muito, muita gente tirando dinheiro do negócio, você pode ter empresas que quebram. Daí a gente sempre fala: nunca deixe o Bitcoin parado numa corretora, guarde na sua carteira pessoal, tem uma carteira na sua máquina ou uma carteira é, é, física, tem vários tipos, tem carteira para celular, física. Aí vai depender da quantidade de Bitcoin que você tem, quanto, quanto tempo você vai guardar esse Bitcoin, você escolhe a melhor forma de ter isso, mas nunca na corretora. A corretora você deposita real lá, troca para bitcoin e troca o bitcoin para sua carteira e ponto final, né? Esse problema da Babel é real, também é a 3, 3 Arrow Capital, a 3, é, 3AC, é uma outra corretora também estava totalmente alavancada, suspendeu saque de cliente, tem um monte de empresa quebrando, infelizmente essa época isso costuma acontecer mesmo, pode ter certeza que ainda vai ter outras que vão quebrar por aí. Mas olha só, pelo menos até aqui, esse não é o caso da Binance. O que aconteceu com a Binance? É, o Banco Central inventou um novo requisito de KYC adicional ao KYC da Binance. Ou seja, agora não apenas você tem que fazer um KYC para você ter a, a conta na Binance, mas além disso, para você transferir dinheiro para a Binance, você tem que fazer um KYC lá na, na Capital, que é a empresa que faz essa transferência, né? Isso foi lógico mais uma medida absurda do banco central. Isso que gerou todo o problema, né? O que está acontecendo é este problema. É, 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 o banco central exigiu isso da Capital e parece que a Binance não tem como implementar esse tipo de coisa. Então, no final das contas, a nossa situação atual é que na Binance você não consegue nem depositar nem retirar dinheiro de lá. É uma coisa complicada, realmente. É mais uma vez o, o, o Banco Central fazendo besteira. Então não tem nada a ver com a queda do Bitcoin, não tem nada a ver com dificuldade da Binance. É ter a ver com o Banco Central do Brasil que resolveu. É lógico, eu falei para vocês que eles vão aproveitar essa queda para criticar muito o Bitcoin. Aliás, o pessoal está criticando para caramba aí na internet. Acho justo, critica mesmo. É isso bom, é muito bom. Vende tudo mesmo, vende na baixa, que daqui a pouquinho começa a subir. e vocês vão comprar na alta de novo. Então não tem problema nenhum. Eu, sempre que sobra dinheiro, eu tô comprando algum Bitcoin, eu não compro Bitcoin com intenção de lucrar, não me interessa o valor que eu compro, aliás, quando cai, eu acho bom que eu compro mais. O fato é, o pessoal está criticando, parabéns, deve criticar mesmo, é isso daí, não tem problema nenhum, eu também acho que quem compra Bitcoin tem que estar ciente do que está comprando, a pior coisa que tem é a pessoa comprar naquela ilusão de que, ah, vou ganhar dinheiro fácil. Não tem nada nesse mundo que dê dinheiro fácil, meu amigo, não existe isso, né? Enfim, é, parece que as corretoras Kucoin e o elas já implementaram a, a verificação adicional da capital, que é, na verdade, é requisito do Banco Central. Então, é, enfim, parece que tem que fornecer ainda é, uma, Tem uma outra página. porque que já fez todo aquele KYC, que eu já falei para vocês, isso é um absurdo, esse negócio de KYC, porque isso é uma falha de segurança. Isso não significa mais segurança, isso significa menos segurança. Um monte de gente agora tem a sua identidade, tem sua foto, tem um monte de informação sua espalhada por banco de dados e sendo que, no final das contas, isso não ajuda em nada. O governo já sabe quem é você, já tem informação pela conta corrente que saiu. Como que, que diferença faz esse tipo de coisa? No entanto, o Banco Central está exigindo isso também, né? Na verdade, a impressão que dá é que, tipo, você assim, aquela coisa de burocrata, sabe? Não, mas tem que carimbar em três vias e tirar duas cópias. Com uma assinatura alternada nas páginas e coisa e tal, então, aquele requisito que só serve para realmente para o burocrata poder criar dificuldade. No final das contas, não muda em nada o fato da capacidade de rastrear as informações de fato. Parece exatamente isso o que o Banco Central está fazendo. Só criando dificuldade, só pedindo a, o terceiro carimbo, do quarto cartório, da quinta via, da, da folha rosa, do formulário XYZ. É isso aí. E daí, olha só, você tem que fornecer agora é, data de nascimento, CPF, nome da mãe, endereço completo, foto de identidade. Tem que fazer todo um outro KYC para uma transferência de que você for fazer de Bitcoin, ou desculpa, de real para conta da corretora. É realmente um absurdo isso. É realmente uma coisa que não dá para entender. O pessoal quer dificultar as coisas meu amigo a melhor coisa é você começar a usar mesmo as exchanges descentralizadas parar totalmente de usar corretoras centralizadas e passar passar a fazer transferência só peer to peer mesmo e pronto resolve esse problema é, é o melhor caminho mesmo quanto mais o governo central quanto mais o governo tentar controlar o bitcoin no final das contas acaba sendo melhor porque acaba mais a gente buscando maneiras de contornar isso daí saindo fora desse mercado porque de novo não interessa o mercado do Bitcoin, dos investidores, dos, das megas empresas, isso eu não quero no Bitcoin. Vai investir em outra coisa, deixa o Bitcoin para o pessoal que realmente sabe o valor do Bitcoin, que é estar fora do Estado. Isso é que importa no final das contas, né? Enfim, está essa discussão aqui da Capital com a Binance e coisa e tal, mas a gente já vê na, nas pessoas falando: não, que aproveita, é, olha só, El Salvador mergulhou na crise. Após Bitcoin perder dois terços do valor, caramba, e tá o Naibi Bukele falando aqui de boa aí que o pessoal tá preocupado com isso. Deixa quieto, para de olhar o gráfico e aproveite a vida. Deixa para lá, daqui a pouco sobe de novo. É o que a gente sabe que vai acontecer, é o que aconteceu todas as vezes. Ah, vai ser, vai ter um inverno cripto agora. Sim, estamos no inverno cripto. É isso mesmo. Aconteceu em 2018, aconteceu em 2014, e acontece de tempos em tempos. Não tem problema. Deixa quieto daqui a pouco sobe de novo, ninguém perdeu nada. Se você tá com Bitcoin agora, se você vender na baixa, aí você perdeu. Isso daí é o que eu falo, e é muito importante ter isso em mente, porque isso é diferente de outras criptomoedas. Outras criptomoedas, eu não boto a minha mão no fogo não, ela pode ir a zero mesmo e não se recuperar. A gente já viu um monte aí, a tal da Terra a Luna acabou, não vale mais nada. É, já teve um monte de moeda aí que parou de ter validação, não tem mais nodo rodando, acabou, a moeda acabou, foi a zero. Isso acontece com um monte de moeda. Então presta muita atenção a isso, Bitcoin é uma coisa, o resto é resto. O resto você tem que tomar muito cuidado. Enfim, mas é muito engraçado o pessoal tentando jogar a lama no Bitcoin, né? É impressionante, aproveita agora galera, aproveita agora que isso não dura por muito tempo não. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.